Olha, a gente não tem nenhuma pista. Como que a gente vai achar eles? O cara que foi atacado me disse que foi um tal de Pomboni, chefão da máfia. Você estava certo. O lugar onde você seguiu o fortão fica perto dos galpões. A gente só precisa de um mandato. Parado, polícia, A casa vai, caiu! vai! A casa caiu! Parece que você foi seguido, seu idiota! Vocês vão ficar aí por um bom tempo. Caso encerrado. Você tem um futuro, garoto. Você tem um futuro. Thank you.